gente, boa noite. Eu sou Melissa Lisboa e hoje eu vou apresentar a live dessa banda maravilhosa, o Diogo Melo. Então, com vocês. E aí, pessoal? Muito boa noite a todos. É um prazer estar falando com vocês, diretamente das redes sociais da H20. Você pode ir colocando a gente na TV, através do YouTube ou através do Facebook. Vamos seguir a gente nas redes sociais, agradecer a todos os nossos patrocinadores. E vamos de som, pessoal. Vamos dar-lhe. Chegando aqui então na nossa live Diogo Melo, agradecer a todo mundo que está entrando na nossa live agora. Hoje nós estamos com um estilo diferente aqui no nosso palco, nós estamos conseguindo fazer uma interatividade legal com as pessoas. Pode mostrar para nós lá como é que está o nosso telão lá? As pessoas estão chegando agora na nossa live, quem não tem ainda o link pode pedir o link ali direto no nosso canal aí do YouTube. O pessoal que está vendo a nossa live pode pedir ali embaixo o link, que o pessoal já vai colar para você o link para você aparecer aqui no telão interativo. Então, hoje nós estamos um pouquinho diferente, agradecemos a todos que estão curtindo a live. Olha que bacana, já tem gente entrando lá.
Que maravilha, pessoal. Pessoal, vamos liberar aí, ó, a webcam, que daí vocês vão aparecendo lá, tá? Tem gente que não libera a webcam, e aí o pessoal fica aparecendo. Eu não consigo ver lá em cima, só se eu me virar assim, mas já tem bastante gente. Tá bonito. Vão pedindo pra entrar aqui, que o pessoal vai aceitando e vocês vão entrando na nossa live. Ó lá, ó, Diego lá de Rio Grande, o Boca, família Boca, meus queridos, família Boca, todo mundo lá em Porto Alegre, a Larissa, que bacana o pessoal que segue nossas redes sociais e tá entrando. Mas vamos continuar de som então, pessoal? Vambora de Jota Quest? Bora lá. Bora, Lipe. Tá contigo, meu povo. Eu aprendi com a Carola assim. Reitor, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. Ei, medo, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. Vem daí, Vitão. Pra onde eu vou? Pra onde tem a sol? É pra lá que eu vou. Pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou? Pra onde tem a sol? É pra lá que eu vou. Tá bonito, hein? Vem aí de casa comigo assim. Rei dor, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. Rei medo, eu não te escuto mais. Você não me leva a nada. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tem a sol, é pra lá que eu vou. É pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tem a sol, é pra lá. Comigo aí de casa assim, vai. Baixo. Vamos cantar com a gente assim. Agora, vem comigo, deixa eu ver na câmera aqui assim, vai. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tem a sol, é pra lá que eu vou. E se quiser saber pra onde eu vou, pra onde tem a sol, vem! É pra lá que eu vou. Coisa linda! Pessoal,
Vamos compartilhar esse link aí nas redes sociais de vocês. Pega aí quem tá curtindo pelo Facebook, quem tá curtindo pelo YouTube. Bora compartilhar os canais da H20 TV, para que a gente tenha um maior alcance e possa chegar a mais residências, a mais pessoas. Quero agradecer mais uma vez ao pessoal que tá ali atrás. E lembrando que daqui a pouco nós temos participações especiais, muito especiais, por sinal, da nossa querida Carola, que tá chegando aqui, um dos fenômenos da música. Carolinha, que já tá chegando aqui, vai fazer uma participação comigo e depois vai abrilhantar mais a noite. Também acho que acredito, mais tarde vai chegar o nosso amigo Cariel também para fazer um sonzinho com a gente. Então, é sempre bom estar recebendo aqueles amigos músicos, né? Nessa época de pandemia está muito difícil a gente conseguir fazer um som. Então, com essas lives a gente consegue aproximar um pouco a classe dos músicos. Pessoal, vamos começar no Rock Gaúcho, então? Bora? Reação em cadeia, o que vocês acham? Bora? Bora? Quase amor, então vamos dar ali. Eu não sei o que sinto por você. Não quero mais saber o que você tem a dizer. Agora me deixe em paz. Não tente me entender. Pois pra mim tanto faz o que ainda pode acontecer. Mil coisas acontecem ao seu redor. Você não as percebe, pois não pode distingui-las. Talvez não faça diferença. E o que resta pra você são somente as coisas. Você pode suportar o que podemos suportar. Vem! Não vá pensar que eu chorei por você. Não vá pensar eu sofri por você. Não vá pensar que um dia amei você. Bem, não vou acreditar não tudo que eles falam por aí. Pois a mentira um dia ela pode me ferir. Ia consertar tudo que aconteceu. Pois na verdade sei que esse erro não foi meu. Eu destilei meu sangue em algo forte pra que eu pudesse me sentir melhor. Mas o contrário, eu me senti pior. E usei desse artifício pra ocultar a dor. Por ter pedido um quase amor. Por ter pedido um quase amor. Não vá pensar que eu chorei por você. Não vá pensar que eu sofri por você. Não vá que um dia amei você, yeah. Que um dia amei você, yeah. Não vá pensar que eu chorei por você. Não vá pensar que eu sofri por você. Não vá pensar que um dia amei você, yeah, yeah. Coisa linda! Que um dia amei você, yeah. We'll be right back.
Vamos botar aqui na conversa com a gente a nossa querida amiga, deixa eu enxergar ela aqui por trás do Lipe Guerra, a Mel Lisboa. Vamos focar na Mel Lisboa aí, para quem não conhece, @LisboaMel. Mel, como é que nós estamos nas redes sociais aí? O pessoal está curtindo a nossa live, tem bastante gente botando palma aí. Manda um alô para essa galera aí, fala o nome de um pessoalzinho que está chegando por aí. Que legal. De líder aqui, né, o Alexandre Garcia. Bastante gente mandando palminha, coração e tal, tamo junto. E também aqui, ó, de Pissarras assistindo, a Rosiane Geiger. Também tem aqui o pessoal, o Júlio Paim, de Santa Catarina. Santa Catarina, hein? Falou show, sucesso, estamos aqui em Santa Catarina. E tem a Fran que falou, que trio. Caramba. Melo, JJ e Comareto. Nós estamos chegando de líder. Tem mais. Tem muita gente aqui falando. Esse Guerra só falta miada, é tão gatinho. A Larissa. Olha isso, Livia, declaração. Savarela. Recados do coração. Claridade, pessoal. Pessoal, Mel, fala um pouquinho do pessoal que está nos ajudando na nossa live de hoje aqui, Mel. A gente tem vários patrocinadores. Para quem não sabe, a gente tem sorteio para o pessoal que ficar na live hoje aí. Só que o sorteio é o seguinte, pessoal. O pessoal tem que estar no canal da H20 TV, que eu vou fazer a pergunta e o primeiro que responder vai começar a ganhar os super brindes que a gente tem aqui. Nós temos brindes da Dermapelle, brindes da Bela Motoshop, o pessoal do meu amigo Jean, a Bela lá. Temos também do meu querido amigo Fabrício. Eu sou suspeito de falar, né, da iDevices for You. Já comprei 12 iPhone lá com ele. Estamos no iPhone 12, eu comprei os 12. Então, tem uns super brindes deles também. Tem o pessoal da Ubra, pessoal da City Data, todo mundo que está acompanhando, que patrocinou essa live também. Fala um pouquinho da Ubra aí, Mel. Já chegou? Então, esse recado é especialmente para quem está pensando em começar uma carreira, de se especializar mais, de ir em busca de uma graduação. Então, a Ubra, ela proporciona o aprimoramento das suas habilidades, sendo no EAD ou tanto no presencial. Então, tem diversas opções, tu não precisa nem sair de casa para te fazer a tua matrícula no vestibular. É, via internet, como é que é? Via internet. Mas que maravilha, eles estão inovando em tudo. Então, se tu tá em busca de te aprimorar para conseguir melhores oportunidades na tua futura carreira que tu escolher, é na Ubra. Mas que maravilha. Então, o pessoal pode se inscrever através do site, fazer o vestibular da Ubra, que também tem via EAD. Mas que maravilha o pessoal da Ubra. Bom, no decorrer da nossa live, nós vamos longe pela frente. Ainda tem muita gente, muito patrocínio pra gente conversar aí. Vamos tocar um som, então? Bora!
caidinha assim. Tomorrow comes to take me away. I wish that I could stay. No, you know I got you, girl. No, I wish you wasn't so. Say tonight, if I can make up, I'll come tomorrow. Tomorrow I'll be gone. Say tonight, if I can make up, I'll come. Bora de YouTube então. Seeing the storms twist in your side, I'll wait for you. It's the sun hand that we still fade. Bad on me, she looks mean way. And I'll wait without you. With or without you. With or without you. To see sure, then we're so sure. Given now when I want more. And I wait without you. Vem daí! With or without you. But anyway, she got me with nothing to win and nothing there to lose. Coisa linda! Vou agradecer mais uma vez ao pessoal que está chegando na nossa live. Olha que lindo o nosso telão lá. Marion Guimarães de Melo está na tela. Ricardo Boca e família. Sandra. Meu parceiro Felipe. Grande Lu. Quem mais está lá? Marjana. Diego lá de Rio Grande. Pessoal,
Quem não tem o link para participar diretamente do nosso telão aqui em cima, você pode mandar e solicitar que a Mel vai colar para vocês o link para entrar no nosso telão aqui diretamente no YouTube. Ela vai botar nos comentários ali qual é o link que você precisa para entrar e aparecer no nosso telão aqui em cima. Mel, fala um pouquinho dos nossos patrocinadores aí, Mel. Quem que está fazendo parte hoje dessa nossa grande live aí, Mel? Agora vamos falar de uma empresa que ela está há mais de 20 anos fazendo história aqui em Santa Maria região. Que empresa é, será, Diogo? Então, vamos falar da Table, que ela é variedade em ferramentas e máquinas para mecânica, funilaria, serralharia e construção civil, entre outros mais. Que maravilha, pessoal. Então, quem procura aqui, todo tipo de equipamento, ferramentas e máquinas, pode procurar lá na Table Ferramentas e Máquinas. Pode procurar nas redes sociais, @ Table Ferramentas e Máquinas, que você vai ver todo o material que eles têm. Tem EPI, tem material de solda, enfim, tem infinitos materiais para você que quer comprar para sua empresa e etc. Pessoal, vamos seguindo então de música aqui. Mais uma vez, então, eu quero agradecer, que acho muito importante, ao pessoal que está nos proporcionando essa grande live, que é os queridos amigos nossos da H20. Então, fica aqui meu abraço a todos da H20, Sandro, Darlan, Di, Lélio, o pessoal todo que está sempre aqui fazendo essa estrutura bacana. Vocês não têm ideia. Tem como vocês dar uma geral aqui para o pessoal dar uma olhada? Deem uma olhada, pessoal. Que coisa linda é essa estrutura aqui. Olha que maravilha. Coisa mais linda essa estrutura aqui do pessoal da H20. Vamos seguir então com mais música, pessoal. Vamos de Vitor Clay. O pessoal agora está mudando lá em cima, ó. E vai entrar mais gente naquele link que eu disponibilizei ali. Vai aparecer mais gente aqui, ó. Nossos telões aqui. Bora entrar e fazer parte dessa live com a gente, tá bom? Bora de Vitor Clay? Morena. Sou um cara esperto, já colei pra ver. E era da morena com um sorriso lindo do olho azul. Começamos papo louco sem nem perceber. Eu vi esse, talvez seja melhor nem dizer. Lá na zona oeste, ela é menina da zona sul. Menina, mulher, tímida, atitude. Quem sabe o que quer, mesmo que o tempo mude. Ela é sol, é verão, poema, é canção que alegra o meu coração. Morena, me encantei com um jeito de olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar aquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Me encantei com um jeito de olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar aquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Dali pra frente a história começou a complicar. Ela foi pro rio embora e levou meu colar. Até me mandou uma foto jurando que não foi por querer. Eu fingindo acreditar que tava tudo bem. Sei que quando olhar pra ele vai me desejar como ninguém. Morena, morena, você não me engana, sei que tô querendo. E mesmo que for, isso é bom pra lembrar esse nosso romance. Quando o tempo aumentar, você pensa em mim, tô pensando em você. É difícil de esquecer. Paralisei o tempo só pra lembrar aquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Encantei com seu jeito de olhar. Paralisei. Tomar aquela aguinha na minha caneca da iDevices for You. Ó, é água, viu, pessoal? O tempo só pra lembrar daquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Ô, morena. Ela riu do meu cabelo.
cabelo. Sem me conhecer. JJ, tem uma empresa show de bola, que é a Solartec. Sabe quem é a Solartec ou não? Com certeza eu conheço. Conhece a Solartec, do nosso parceiro Jaime Júnior e do Jonathan. Essa empresa, para vocês que querem ter economia na luz, né, JJ? Praticamente 100%. Praticamente quase 100%, está me dizendo o JJ aqui de economia, em comparação às tuas outras faturas. Você pode colocar os painéis solares da Solartec, que é uma das nossas patrocinadoras de hoje. Batemos qualquer preço. Bate qualquer preço, aí ó, é aí que eu me refiro, aí que eu me... Ó, leva o orçamento de uma concorrente lá pra Solartec, a Solartec bate, entendeu? Com certeza, com certeza. O cara é diferenciado, o cara é diferenciado total. Agradecer também o pessoal que se disponibilizou aqui pra nos ajudar com os brindes, né, pro sorteio. Daqui a pouco a gente vai começar, nós temos o quê? Uma hora, não chegou uma hora ainda de live. Daqui a pouco nós vamos para super sorteios. Clédio, depois tu filma para nós ali os brindes que a gente tem hoje. Temos brindes da... Prestem bem atenção nisso, hein? Daqui a pouco vem as perguntas aí para frente. Temos brindes da Dermapelle. Temos brindes do Núcleo de Captação de Atletas do Grêmio Futebol Porto Alegrense, aqui de Agudo. São 9 núcleos no Brasil. Núcleo de captação, não é escolinha. Núcleo de captação de atletas. São 9 no Brasil e 2 no Rio Grande do Sul. Um deles é em Agudo, que foi quem nos disponibilizou esse brinde. Temos brinde da Bela Motoshop e da Bela Express, que é um belíssimo capacete aqui, coisa mais linda. Temos carregador 3 em 1. Olha só, da iDevices for You. Dê uma olhadinha ali naquela sacola. Ali dentro tem um carregador 3 em 1 para você carregar o celular, o seu Apple Watch e seu AirPods. Então você pode carregar no seu 3 em 1. Um abraço especial para o pessoal da Dermapelle, para a Duda, para a Maristera, o pessoal que nos recebeu super bem lá. E de antemão já nos conseguiu brindes para a gente sortear. Dá uma olhada, que coisa linda aqueles brindes que a gente tem para sortear ali da Dermapelle, que é a Guapo, a linha Guapo e uma outra linha também. Já a gente faz o sorteio então. Temos bastante gente aqui na nossa live, vamos chegando então. Vamos seguir de música, pessoal, vamos de TNT? Bora! Bora! Daqui a pouco vem aí Carola, fenômeno da música. Yeah.
ainda. Mel Lisboa, chega mais, Léo Lisboa. Mostra para nós, fala um pouquinho do pessoal que tá aí na nossa live, mandando um abraço pra gente. Olha só, tem bastante gente ainda de novo aqui, ó. Tô tentando acompanhar as mensagens, mas não tá fácil. Assim é bom, assim que eu gosto. Pessoal ainda de Pissarra disse que vocês vão ter que ir para lá. Aí, ó. Olha só, tem... Tá feito o convite. Olha aí, ó. Dá tempo de dormir, né? Não. Pra te mandar um beijo para Rio de Janeiro. Um beijo especial pro Rio de Janeiro. Obrigado a vocês que estão curtindo a nossa live aí do Rio de Janeiro. Que maravilha. Esse chapéu ficou lindo em você, meu filho. Regina de Fátima. Ô, Vitão, hein? Agora eu vim, né, mãe? Guerra puxou a mana. Beijo pro Lipe. Olha aí, ó. A Luíne. Luiane. Mas que maravilha. Tem bastante recadinho aqui pra vocês. Lipe Guerra, meu gatinho, Sônia. Ó, o Lipe tá fazendo sucesso. Meu Deus do céu, cara, mas o que é isso? Essa é a mãe. Essa é a mãe. Mas que maravilha também. Pessoal, mais uma vez. Cara, tem mais um aqui. Oi, mano lindo, é a Martina. Te amo muito. Ah, Martina. Ai, beijo, Martina. Coisa mais querida. Agora há pouco vi o pessoal aqui em cima. Caiu nosso chat aqui, mas logo a gente vai tentar botar o pessoal de volta aqui em cima no nosso telão, para continuar fazendo parte dessa grande festa. Obrigado a todos que estão curtindo a nossa live mais uma vez. Bora compartilhar nas redes sociais de vocês. Agradecer a todos os nossos patrocinadores. Vocês estão vendo aqui, ó, no cantinho da tela, aqui, ó, aí, bem aqui no cantinho da tela, todos os nossos patrocinadores, todos os nossos apoiadores. Um beijo especial para o pessoal da Delivery Much, pessoal da Table Ferramentas e Máquinas, pessoal da Ubra Campo Santa Maria, pessoal da Table, pessoal do Bruxo Conveniências, graças a Deus, pessoal estava com fome, conseguimos ali uma cervejinha, uma bebidinha para a gente dar uma festa. Depois da pós-live, Lipe. Pós-live. Não. Que amanhã é segunda-feira. Ó, né? Na live aqui o pessoal só está bebendo água. Só água, tudo. Aliás, agora vocês podem fazer um chazinho para mim, pessoal. O quê? Já tá, ó, pessoal, dá uma olhadinha. Foca aqui. Pessoal, esse pessoal da câmera, o pessoal da H20 aqui é fantástico, ó. Olha aí, olha aí. Olha que lindo. Pessoal, esse chá vem da Dermapele, chá verde. Ó, qualidade. Você que quer um chazinho da qualidade, pode tomar gelado. Eu vou pedir pro pessoal aqui, logo quando a Carola chegar aqui, que eu vou cantar uma música com ela, e falta pouquinho, a Carola daqui 10 minutinhos tá entrando aqui com a gente, eu vou ali para fazer meu chazinho, na elegância, e logo após o chazinho, pós-live, o Bruxo. O Bruxo Conveniência, né, pessoal? Então, pessoal, vamos seguindo então de live aqui, obrigado, ó, cara, eu tô vendo aqui no meu celular, tá bombando a nossa live, coisa boa, nós vamos, ó, olha ali, ó, esse é o, aí, eu digo que o pessoal da técnica, os caras são fantásticos, dá uma olhadinha ali, na qualidade desse chopp Bruxo. Olha aí. E acordar amanhã, hein? Amanhã é feriado, né? Vamos dar um jeito, né? Fazer o quê? Pessoal, vamos seguindo de música, então? Bora um Armandinho? Bora. Agora vai. Vem, Jota. Vem. Quando chega o é impossível não lembrar de você, dos momentos que juntos passamos ao sol. No temporal você estava tão bem ao meu lado, na grama, na areia de Santa, em fim de semana, batendo na casa do sol, pra amanhã nascer feliz. E a melancolia das ondas quebrando sozinha você, lembrando teu beijo salgado.
aquecer. Oh, oh, o sol vai lembrar você. Oh, o sol vai lembrar você. Ei! Quando chega o entardecer, é impossível não lembrar de você, dos momentos que juntos passamos ao sol. No temporal você estava tão bem ao meu lado, na grama, na areia de Santa, no fim de semana, batendo na casa do sol, pra amanhã nascer feliz. E a melancolia das ondas quebrando sozinha você, lembrando teu beijo salgado e sentindo um abraço pra aquecer. Oh, oh, do sol vai lembrar você. Oh, do sol vai lembrar você. Olha só, pessoal. O pessoal que está nos perguntando aqui, eu vi que tem nas lives, ó. Todos os nossos equipamentos foram devidamente higienizados, tá, pessoal? Aqui nós temos o álcool gel 70 da Dermapele. Dá uma olhadinha aqui. Isso. O álcool da Dermapele. Todos os nossos instrumentos foram higienizados. Nós conseguimos esse regalo aí com o pessoal da Dermapele, que nos cedeu o álcool gel para todos os nossos colegas aqui da banda, para a produção e para todo o pessoal que estão atrás das câmeras aqui. Melzinha, o que tem para nós aí, Mel? Tem mais algum pessoal mandando abraço para nós? Tem bastante aqui, de novo, não sei. Manda para nós aí os nossos patrocinadores, o que nós temos aí. Dá um beijo nesses patrocinadores nossos aí. Vamos começar, então, a falar do... Delivery Much. Agora tu veio. Delivery Much é um dos nossos parceirões aí, o pessoal da Delivery, a Mari, Felipe, Darlan, o Alê, todo mundo, Jajá, a Laninha, muito obrigado, a Mari. São nossos queridões que estão sempre nos ajudando, né, Mel? A maior empresa de delivery do sul do Brasil. Isso aí é... Eles, como é que eles chegam desse jeito? De líder. Eles chegam de líder. Pessoal, olha só, eu tenho um orgulho muito grande, eu e a Mel, de estar sempre nos eventos da Delivery, né, Mel? Uma família. É a mesma que uma família. Então, o Lipe, que também faz parte da família Delivery Much, quando eu informei que nós estávamos fazendo essa live, eles não pensaram duas vezes em nos ajudar aqui e estar junto com a gente nessa live. Então, um beijo grande a toda a família Delivery Much. Ó, e hoje tem cupom. Mari, é o seguinte, dá um jeito de liberar um cupom pro pessoal aí. A gente não tinha combinado nada disso, mas bora aí, hashtag LiveDM. Pessoal que quiser pegar uma comidinha agora, dá um jeito aí, Mário. Eu sei que tá assistindo. Te vira. Largou na fogueira, hein? Larguei na fogueira, dá um jeito. Daqui 10 minutos já vai ter uns cupom para vocês. Quem mais tá na nossa live aí, Mel? Dermapele, a maior farmácia de manipulação online do sul do Brasil. Reto. Para quem precisa de uma ajudinha para emagrecer na Dermapele, você encontra diversas opções. Filoterápicos. Ai, eu me enrolei. Fitoterápicos. Isso aí. Quem sabe fazer ao vivo. Essa Mel é verdade. Mel, eu que preciso emagrecer, então eu tenho que ir na Dermapele. Tem que ir na Dermapele. Então, lá tu encontra uma variedade de produtos. Com certeza tu vai achar um que se encaixa para ti. Ah, mesclado, senão, mas vou... Inclusive, esse chazinho aí. Esse chazinho já me deixa bem. Já me deixa bem 100%.
Sensacional. Pessoal, é com muito prazer que eu vou chamar agora para cantar comigo aqui. Eu quero que todos que estejam aí na live, que não conhecem ainda esse fenômeno da música chamado Carola. Fecha um pouco na Mel aí. Mel, manda os abraços pra gente enquanto a gente vai colocar a Carola aqui do nosso lado para fazer essa participação especial com a gente. Bora? Vamos começar aqui falando. Ô, Diogo, depois eu falo contigo. Peraí, fala comigo depois. Depois eu falo contigo. O Domus Arquitetura, eles estão curtindo. Arquidomos. Ei, Darlan, tu não tá em Bahamas? O Anderson Comareto. O Anderson Comareto. Que barbaridade. E olha só, isso aqui é importante de tu falar também. Que bacana, ó. Pede para o Diogo lembrar que está começando a semana de comemoração de um ano do Florata. Pessoal, essa estrutura maravilhosa que a H20 colocou para vocês aqui no Florata Centro de Eventos. Para quem não conhece, o Florata ficou todo reformulado. É uma coisa assim de primeiro mundo para quem não conhece. Aqui o Florata é sensacional. Você tem festas, formaturas, casamentos, tudo que você quiser, você pode agendar aqui, logo essa pandemia passar, né, Mel? Daí eu já vou até agendar, quem sabe, né? Tá na hora? O que tu tá acha, na Mel? Hora. Hã? Casamento chegando? Ao vivo? Mas credo, assim, essa pegada ao vivo pro Jordano, que é horror. Deus não, Deus. Não tem limites. Olha quem, aí, quem tem pessoal, limite? A Grazi, o Júnior Peranzoni, todos os galácticos, os poucos e bons ali, João, Edgar, Pepão, meu irmão, Álvaro, Gilson, toda aquela galera que são, para quem não conhece, são mesmo que irmãos que eu tenho. Esses aí são irmãos que eu tenho, que estão sempre curtindo a nossa live. O que mais? Vamos lá. Qualidade, nego velho, tá? De líder. Mas credo, hein, pessoal? A Camila Agosta também, parabéns, tá muito legal a live. Camila Agosta, que é a mãe do nosso querido amigo Agosta. Olha que legal, tá chegando. Tá, ó. O Agostinho não. O Agostinho me informou que, infelizmente, ele tá meio ruim e não vai poder participar da nossa live hoje. Mas a gente deixa aqui a pronta recuperação pro meu querido amigo Agosta. Melhoras aí, meu irmão. Na próxima live, com certeza, tu vai estar com a gente aqui, tá? E o Maurício mandou, e o quê? Abração pro Lipe. Mas que lindo. Olha quanta gente, coisa maravilhosa essa live. Olha aí. Diogo, propaganda de shampoo. Ah, me dando moral aqui, ó. É da Dermapele? Ah, Dermapele. Tem Dermapele, qualidade da Dermapele. Até porque, pra quem não conhece, nós temos aqui, ó, preste atenção, a linha Guapo. Preste atenção, a linha Guapo que tá aqui, ó, é feita especialmente pra cabelos e barbas. Então você pode chegar lá na Dermapele e solicitar toda essa linha da Guapo aqui, que tu vai ver que maravilha que é. Mas aqui eu vou aproveitar e mostrar os brindes do meu parceiro Fabrício Becker, lá da iDevices for You. Pessoal, um super brinde que nós vamos sortear daqui a pouco, do meu amigo Fabrício, lá da iDevices. E dê uma olhada nesse capacete aqui, dê uma olhada aqui, olha só. Esse capacete aqui da Bela Motoshop. Meu amigo Gian, a minha amiga Bela, mandaram para nós aqui também. E quando eu falei do núcleo de captação de atletas do Grêmio, olha aqui, uma bermuda oficial, uma bermuda de passeio do Grêmio Futebol Porto Alegrense, aqui do pessoal do núcleo de captação aqui de Agudo. Pessoal, tudo pronto aí? Vamos começar? Pessoal, apresento a vocês, para quem não conhece, esse fenômeno da música santamariense e brasileira. Carola. Imagina, boa noite, que prazer estar aqui com você. Prazer é todo nosso. Que coisa linda tudo isso, toda essa estrutura. Parabéns, H20, desde já, por fazer esse fomento da música nesse momento que a gente está passando. Então, eu acho que esse agradecimento não poderia deixar de fazer a essa galera que está sendo responsável por levar entretenimento, música e o que a gente sabe fazer de melhor para vocês aí em casa. E muito obrigada, Diogo. É um prazer estar com vocês aqui essa noite. Vai ser lindo. Vai ser lindo. Pessoal, essa música que a gente vai cantar, eu e a Carola, foi a primeira música que a gente cantou juntos, né, Carola? Foi. No susto. E se a gente... foi legítimo no susto. Nós estávamos preparando uma live, eu convidei a Carola, e ela me passou o filme que eu já nem tinha visto, que era aquele filme da Lady Gaga, né, com o Bradley Cooper. Isso. Nasce uma estrela. Star is Born. Eu olhei aquele filme, me apaixonei pela música, e ela, então nós vamos cantar essa música.
de lá pra cá, sempre que a gente se encontra, a gente... Sempre que a gente se encontra, a gente dá uma palhinha dessa música, né? Sempre. Virou nosso encontro, não, é a música. Perfeito. Então, nós vamos fazer uma palhinha. Bora, então, nós vamos fazer então, essa palhinha para vocês aqui, de Shallow Now. Vocês vão ver do que eu tô falando. E, logo após, a Carola vai ficar mais um pouquinho com vocês aí, enquanto eu vou dar um descansinho para minha voz. Isso aí. Bora. Perfeito. I feel myself. Tell me something, boy. Are you tired trying to feel that void? Or do you need more? Any heart keeping so hardcore? Good times, I find myself longing for change. And in the bad times, I fear myself. I'm of the deep end, watches the diving. I'll never be the ground. Crash to the surface when I can't hurt us. We're far from the shore. Sensacional, eu tenho certeza que quem tá aí de casa curtindo deve ter aplaudido muito essa música maravilhosa, muito lindo, cara, muito obrigado. Eu que agradeço, que prazer estar, poder cantar novamente, poder cantar essas músicas novamente, muito obrigada, Diogo, pelo convite. Eu que te agradeço, muito obrigado mesmo por ter vindo com a gente. Muito obrigado. Pessoal, foca na Carola aqui, peço pra câmera focar que eu vou dar uma saidinha rápida e já estou de volta pra seguir com a nossa live, tá bom? Beijo, Carola. Tá contigo aí. Que responsa, bora lá. Bora, tá contigo. Bom descanso. Obrigado. Simbora, gente, comigo aí em casa. Tenho certeza que vocês conhecem. I thought I saw a man go to life. He was warm, he came around like it was in the night. Show me what it was to cry. Were you gonna be that man? You don't seem to know, seem to care what your heart is for. I don't know him anymore. It's not the way I used to lie. My conversation has
que prazer estar aqui. Eu quero novamente agradecer ao Diogo Melo pelo convite. Quero agradecer a toda essa equipe que está envolvida, toda a banda, todo o pessoal que está fazendo isso acontecer, que é a H20. Aqui no meu lugar de fala, eu gostaria de falar que, quando a gente vê essas lives pelo Brasil todo, talvez a gente deturpe um pouquinho sobre o que é ser cantor, o que é ser artista. E a visão, às vezes, de quem está em casa é que artista é bebedeira, é loucura, é cair de bêbado e fazer várias coisas. E eu quero dizer para vocês que cantar, ser músico, tudo isso que vocês estão vendo aqui, todas as pessoas que estão envolvidas para fazer acontecer tudo isso aqui, são profissões tal qual qualquer outra. Então, eu peço aqui, e eu sei que vocês aí de casa que estão olhando essa live hoje valorizam o artista e fazem isso pela gente, são vocês, o público que faz acontecer todas as coisas, todas as vezes e a nossa vida toda. Então, muito obrigada, além de todo mundo que está aqui envolvido, a todo o pessoal que valoriza, que assiste, que compartilha, que comenta, que manda coraçõezinhos e tudo mais. Muito obrigada. Sem vocês, a gente não existiria. Simbora de som? Ya sé que no vendrás todo lo que fue, el tiempo lo dejó atrás. Sé que no regresarás lo que nos pasó, no repetirás más. Mil años no me alcanzarán. Estoy aquí. Siente cosas, recuerdos que estoy enloqueciéndome, cambiando un pie por la cara mía, esta noche por el día que estoy aquí, queriéndote, ahogándome. Estoy aquí, enloqueciéndome.
Agora eu queria chamar a participação mais especial. Lipe, volta pra cá, tocar conosco. Simbora. Espero que vocês estejam curtindo aí. Essa próxima música é um hino, talvez. E talvez não, pra mim ela é um hino. E eu acho que aí em casa vocês vão conhecer e vão cantar junto. Tenho certeza absoluta disso. Agora sim. Agora sim. Ao vivo, né? Ao vivo! Agora vocês vão cantar comigo. Tenho certeza.
And 5 years and my life is still trying to get a baby for a destination. Valeu, gente. Estamos chegando ao final da minha participação. Última música. Chega a descansar, Dioguito, chega a descanso. Gente, essa próxima música é muito especial para mim, é de uma cantora que me inspira muito, e eu espero que vocês curtam, que vocês gostem, que vocês tenham gostado dessa minha breve passagem aqui. Muito obrigada, Diogo, Lipe, Jaime, Darlan, Victor, muito obrigada a toda a equipe, mais uma vez, do Diogo e da H20. Falar do meu? Quem quiser me seguir no Instagram, geralmente eu coloco materiais cantantes lá, sempre que eu posso. Então, meu Instagram é @cantacarola. Bem fácil, cantacarola, sem nenhuma letra diferente, é isso aí. Simples e direto, cantacarola. Simbora, gente, para a última? Bora lá. Want you close, where you can stay forever. You can be sure that it will only get better. You and me together through the days and nights. Yeah.
Obrigada, coisa linda. Valeu, valeu, Dioguito, por esse convite maravilhoso. Muito obrigada. Deixa eu deixar minha aguinha ali no canto. Eu digo aquilo que é para ser dito, né, Lipe? Quem sabe faz ao vivo. Muito obrigado, valeu, pela tua presença. Ah, antes que eu me esqueça, vem filmando eu aqui, nós temos um presente. Oba, para a Carola. Adoro presente. Olha só, que presente. The Leader. Da Dermapelle. Diferenciado. Ó, da linha Pantera da Dermapelle. Olha ali. Olha lá, dá uma olhadinha, ei, presente. Eu vou estar um perigo com isso aqui. Muito obrigada, Dermapelle, muito obrigada pelo mimo, fiquei super feliz, ó, dá um close. E quem quiser ter algum kit igual a esse, ou do seu gosto, passe lá na Dermapelle, que tem muita coisa boa. Muita coisa boa mesmo. Muita coisa boa. Muito obrigada, gente. Que isso, que isso. Desculpe qualquer erro aqui. Capaz, gente... Mas é isso aí, é ao vivo e é tudo lindo e é maravilhoso estar aqui. Muito obrigado, muito obrigada. Que a gente possa se encontrar muito mais vezes nos palcos. Com certeza. Muito obrigado, viu? Tudo de bom. Deus obrigado. Abençoe a todos vocês. Vamos botar lá agora a imagem da nossa querida Mel Lisboa. Ela vai falar um pouquinho das nossas redes sociais, o que está acontecendo na nossa live, enquanto a gente se organiza aqui no palco e retira os fios aqui da Carola. Esse é o microfone e companhia. Simbora. Vambora. O pessoal está pedindo aqui para o Lipe, manda beijo para Larissa. Um beijo então para Larissa, né? De onde que é a Larissa? Da Larissa, eu não sei, eu acho que ela é de Pissarras. Um beijo não diz pra aqui Larissa. De onde que a Larissa é. Um beijo pra Larissa de Pissarras. Mel, pede pro Felipe convencer o Diogo cantar Barão. Parabéns, show, sucesso. Estamos assistindo a live com muita satisfação. A Ione está maravilhosa, parabéns. Esse bordão de líder, ele pegou lá no Chitão. Abraço, fera. O Diego Fera. Aliás, o Grande Diego fera. Fera também disse que você está se alimentando bem nessa quarentena. Mas é verdade. É verdade. Por isso que eu vou usar os produtos da Dermapelle. É isso aí. Hã? Já mandei bem agora. The Leader. Fera, The abraço, Leader. Meu querido amigo Fera. Obrigado e por estar... um recado agora da Delivery Much. Será que conseguiu? Eu tenho certeza. Eu tenho certeza. A Mari colocou aqui, ó, cupom liberado. Hashtag LiveDM. Boa, boa. Melzinha, tu tem aí todos os nossos patrocinadores em algum lugar aí no teu WhatsApp pra gente valorizar o pessoal que tá nos ajudando, nos apoiando nessa live. Então, pra te falar um pouquinho, todos que nos ajudaram aqui, fora os que são aqui da casa, que é o Florata, a H20, enfim, aqueles pessoal que estão sempre com a gente aí nas nossas lives também. Então, temos o Delivery Much, Magda Beatriz, Teibel, Solar Tech, Ubra Campo Santa Maria, Dermapelle, Baco Pizzaria, Bruxo Distribuidora de Bebidas, Bela Motoshop e Bela Express e iDevice for You. Mas que maravilha. Pessoal, ó, seguinte, ó, deixa eu ver quanto tempo nós temos de live aqui. Uma hora e meia de live, tem mais uma horinha no mínimo para vocês de live. E agradecer todo esse pessoal que está com a gente aqui, ó. Olha lá. Vamos se mexer aí, pessoal. O pessoal que está aí atrás da nossa live. Deixa eu ler aqui. Rosane Costa, Paulo Ricardo, Grande Boca e família lá em Porto Alegre. Sandra. Temos o Digão, olha ali o Digão e o filho dele ali, coisa linda. Marion Melo, M. Melo, a Dayana, minha querida amiga, conselheira tutelar lá de Agudo. Beijo, Dayana. Larissa. Todo o pessoal que está acompanhando a nossa live, pode pegar o link para participar aqui, ó, da nossa live, ali com a Mel, nosso chat ali, nos comentários do YouTube. Pessoal, agradecer também, porque daqui a pouco está chegando aqui as pizzas da Casa de Baco. Naquela qualidade, daqui a pouco vai chegar as pizzas da Casa de Baco para o pessoal que está por aqui. E nós vamos tomar aquelas bebidinhas especiais dos nossos parceiros lá da Bruxo Conveniências. E quero aproveitar também já esse momento, Lipe, de agradecer o pessoal da Artmate, da minha amiga Paola, do pessoal lá, que também nos ajudaram bastante a conseguir esses apoios aí pra gente poder estar fazendo essa live de hoje. Então, agradecer o pessoal da Artmate. Eu sou suspeito, né? Eu tô sempre postando lá no meu Instagram as fotos, tomando aquele mate bem topetudo. Vamos seguindo de som, pessoal? Bora compartilhar nossa live, que tem mais de hora pela frente ainda de show aí.
Bora compartilhar nas redes sociais de vocês, quero atingir o máximo de pessoas aqui na nossa live. Bora lá! Invadir, pilhar, tomar o que é nosso. Pirataria nas ondas do rádio. Havia alguma coisa errada com o rei. Preparar a nossa invasão e fazer justiça com as próprias mãos. Dinamita, um paiol de bobagem. E navegar o mar da tranquilidade. Vem comigo, vem daí! Oh,
sussurrar perto do teu ouvido, canção mais bela que eu já fiz, sentirá no coração que isso tudo é muito bom. Linda, lembrar os velhos tempos de reação em cadeia. Vamos tocar o som então especial para um parceiro meu, aliás, a família toda, lá de Porto Alegre, meu amigo Boca, a Tati, Gabriel, a Júlia, o pessoal todo que está lá em Porto Alegre, eles estão aqui na nossa live em algum lugar, ali ó, no meio, ali curtindo a nossa live. Então assim ó, olha que bonito lá, ó, meu amigo Diego, tá lá com a Thaís e com a Maluzinha, olha que lindo lá, eles aparecendo lá no fundo da nossa live, muito legal. Muito obrigado mais uma vez à H20 TV que nos proporcionou poder fazer essa live com essa interatividade aqui. Vocês não sabem como a gente fica feliz de estar vendo as pessoas que a gente gosta e das pessoas que curtem o nosso som. Vamos tocar Alemão Ronaldo então pro meu querido amigo Boca que tá lá, ó. Pra ti, Bocão, aí ó, que tá curtindo a nossa live, Alemão Ronaldo, bora! Ligo o rádio do meu carro, pego a estrada, não sei nem pra onde vou. Com o óculos escuro, deixo a mente apertar o acelerador. Essa noite eu quero festa, eu quero rua, eu quero é me apaixonar. Com o volante a 100 por hora, alguém sozinho como eu pra poder falar. Vem aí de casa, me leva pra casa, me pega no colo, me conte uma história. Amiga Melissa. Melissa, fala os recadinhos pra nós, pessoal que tá curtindo a nossa live. Enquanto eu vou tomar mais uma aguinha. Tem um muito bom aqui, ó. Da Larissa ainda pro Felipe. Ele vai sair namorando daqui. Ah, não quero guerra, mas quero paz. Mas esse guerra eu quero. Muito boa. É, deve ser parente, não, deve ser parente. É, parente. Não, mas a cantada foi boa. Eu acho que tu deve pedir o Whats dela. Não, essa cantada foi boa. Foi essa cantada de líder, cara. Ó, sério, sensacional. Olha só, também aqui, agudo em peso,
curtindo nosso amigo Diogo Melo. Obrigado, pessoal de Agudo. Quem não sabe, eu trabalho na Prefeitura Municipal de Agudo. Meus parceiros, Bruno, Gilberto, Djavan, todos os pessoal que trabalham comigo lá, o Marcelo Kegler, meu advogado também lá, que é o procurador do município. Obrigado, pessoal, por estar na nossa live. Todo o pessoal ali, a Dayana, eu sei que estava ali também curtindo a live. Tem um abraço, pessoal, pro pessoal aqui, ó, tá da Mecânica Prevedelo. Pessoal lá, nosso queridos amigos Cezinha. Cezinha tá curtindo nossa live, nosso parceiro. Que saudade daquele churrasco. Pô, hein? Saudade do churrasco. Saudade de voltar à aglomeração, né, Lili? Foi uma saudade de uma aglomeração. Aquela piscina final de festa aí. Tá louco. Quem, ó, seguinte, além disso, quero mandar um abraço especial pro meu querido parceiro Marcelinho Lavagem. Quando vocês veem meu carro naquela beca, aquela lindeza que vocês lá, meu parceiro Marcelinho Lavagem, já tô conseguindo uma lavagem grátis já pra mim, já tô metendo esse merchan aí. Resto do pessoal, Diogo, Baco, enfim. Falando em churrasco, né, cara? Bora. O Gerson, família, diz que não vê a hora de fazer um outro churrasco daqueles. Mas quieto-te. O meu parceiro Gerson Young e família, um beijo especial pro Gerson, pra Amanda e pra toda a família. A gente tá esperando que essa pandemia passe pra que a gente possa fazer aquele belo churrasco, né, naquela qualidade. Obrigado por ter lembrado também, Lipe. Tantos recados que a gente tem pra dar, que se tu soubesse. Ah, um abraço especial pra Morgana Beltrame, que também faz aquela lista de transmissão nas nossas lives. Ela compartilha pra todo mundo, que é o pessoal lá do HCAA, lá do Hospital HCAA. Então, obrigado pra Morgana e todo o pessoal que tá curtindo a nossa live aí, viu? Muito obrigado, pessoal. Ó, eu sei que a minha mãe tá vindo a live. Eu já tô, vou aproveitar, né? Minha mãe tá vendo a live. Minha filha tá vendo a live. Então, um beijo pra vocês que estão curtindo a nossa live aqui. Mandem mensagem pro pessoal que tá na produção aqui, que assim que vai chegando, a gente vai conseguindo ler, tá bom? Que vocês acham dentro de música a gente fazer um sorteio? Bora? Oh. Vamos fazer um sorteio? Tá na hora de fazer um sorteio, então. Pega a câmera aqui, vamos fazer um sorteio agora. Vou pegar o microfone aqui, nós vamos fazer um sorteio. Pessoal, ó, nós temos belíssimos sorteios, ó, belíssimos brindes para sortear hoje aqui. Capacete da Bela. Temos aqui o carregador 3 em 1 da iDevices. Temos aqui uma bermuda do Grêmio, do Núcleo de Agudo. Bermuda do Grêmio, do Núcleo de Agudo. Temos aqui essa super cesta da Dermapelle. Vamos sortear agora, Mel. É o seguinte. Tu vai controlar ali nas redes sociais. Presta bem atenção nesse super brinde aqui, pessoal. Ó, da iDevices for You. Aqui. Do meu amigo Fabrício Becker. Muitas vezes já estive lá no Fabrício. Já peguei 12 iPhone com ele. Videogames e todo tipo de eletrônico. Você pode seguir ele aqui, ó. www.idevicesforyou.com e nas redes sociais @idevicesforyou. Esse super carregador 3 em 1 para Android, para iOS, vai para a primeira pessoa que me responder no chat do YouTube. Qual é a loja que está fazendo o sorteio? A banda está valendo? A banda não está valendo. Primeira pessoa que responder. Já responderam? Já. Alexandre Garcia respondeu 2 vezes, agora vai responder a terceira, tá bom? Alexandre Garcia, pode procurar a gente no meu Instagram, no Instagram da Mel, que você é o, ó, contemplado com esse belíssimo carregador 3 em 1 da iDevices for You. Já vem mais brindes aí, viu, pessoal? Tem brindes da Dermapelle, enfim. Mas já que nós estávamos falando com a nossa amiga Melissa, fala, Melissa, abre teu coração pra mim. É que tem bastante recado aqui também pra Carola. Que massa, manda os recadinhos pra Carola. Aí, deixa eu aqui, ó, voltando aqui por causa do sorteio, então vamos voltar aqui, ó. Acabei de ver aqui algum... Parabéns, Carola, show muito bom, sucesso, maravilha, arrasando. Que legal, velho. Aí, show, Diogo e Carola e banda, parabéns. Eti, beijo, Eti, obrigado, Eti. Aqui vi também meu parceiro Jardel Falcão, esse é meu parceiro, esse que tá na nossa live, obrigado, Jardel. Vamos fazer um som aí em agudo, Jardel. Pra quem não sabe, pra quem acompanha meus stories, eu não sou muito de música nativista, mas semana passada eu compartilhei algumas músicas que eu cantei nativista, e quem tava fazendo violão comigo é o meu querido amigo Jardel Falcão. Obrigado, Jardel, por estar curtindo a nossa live aí de agudo. Obrigado, querido. Essa guria canta muito bem, parabéns. Que bom, que legal. Tem muitas mensagens aqui, uma das músicas mais lindas que já ouvi. Pô. Pessoal, isso não tem preço, viu? A gente tá aqui tentando fazer o nosso trabalho, mostrando um pouco do nosso trabalho aqui, comigo e com a nossa banda.
E eu fico muito feliz de receber. Pessoal, vamos compartilhar. Tem mais uma hora de show pela frente aí. Bora compartilhar nas redes sociais a nossa live. Bora entrar. Porque a gente vai cantar mais uma hora pra vocês. Inclusive, vamos tocar um som especial pra ti, Melissa. Ai, meu Deus. Bora? É a hora agora. É a hora. Sabe qual? Sabe qual? Não, nem adivinho. Não adivinha? Qual música será? Prepara o teu story. Prepara o teu story. Vou preparar o meu story. Arroba Lisboa, aqui. Mel. Hã? Arroba Lisboa Mel, arroba o Diogo Mel. Pessoal fica me perguntando dos nossos bonés, viu? Todo mundo pergunta dos nossos bonés. Ó, nosso boné aqui, o boné Diogo Melo, a gente tá fazendo a confecção, tá? Logo já vai estar na loja. Diogo Melo pra vocês, os nossos bonés aqui, ó. Aqui, tá chegando em algum lugar? Pra onde? Aqui. Ó, aquela qualidade. Certo? Bora então? Vamos aquele som pra Melissa? Bora! Fiz um rock, Melissa, pode crer que é sobre amor. Se eu não sou publicitário, minha avó é de Bagé. Te escrevi numa carta cheia de frases de impacto. Se precisar de alguma coisa, só pedir que eu faço. Se tu quiser que eu te leve, eu aprendo a dirigir. Furado, seus olhinhos puxados, sobre tua pele branquinha, pronta pra ficar morena. Se não tiver como ir pra praia, não precisa nem estalar os dedos. Se tu quiser que eu te leve, eu aprendo a dirigir. Se tu quiser que eu te leve, tocar mais um som, pessoal. Papas da língua, pó de pimenta. Direito, quase perfeito, é meu amor. O meu amor me deixa louco, meu amor me deixa louco. O meu amor só quer amor. O meu amor pisa na bola, meu amor me traz de sola. Meu amor me faz tão bem, quase direito, quase perfeito. Yeah, meu amor. Yeah, yeah, yeah. Pó de pimenta com espoleta, é meu amor. Yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Pó de pimenta com espoleta, é meu amor. Yeah, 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 yeah. Meu amor só quer amor.
meu amor, pisa na bola. Meu amor, traz de sola. Meu amor, me faz tão bem. Quase direito, quase perfeito. E é meu amor. Yeah, yeah, yeah. Pode pimenta, com espoleta. É meu amor. Yeah, yeah. Pode pimenta, pude espoleta, é meu amor, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Pode pimenta, pude espoleta, é meu amor, yeah, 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 yeah. Yeah, yeah, yeah. Pode pimenta, pude espoleta, é meu amor, yeah, yeah, yeah. Pessoal, essa música sempre toco pra minha irmã Mariana Mello. E todas as vezes que eu toco esse som pra ela, ela diz: eu tenho que cantar essa música, eu tenho que cantar essa música. Então, vou tocar esse som pra Mariana Mello. Não sei se a gente lembra, porque na realidade é o seguinte, né, pessoal? A gente não tá conseguindo ensaiar, a gente não tá conseguindo se ver muito, justamente por causa da pandemia. Nós estamos tendo esse problema de conseguir juntar o pessoal pra gente conseguir fazer, né, nossos ensaios. Então. Mas aqui não tem VS, né, Lipe? Não tem, jamais. Aqui não tem VS. Aqui, se vocês verem um erro, é porque é ao vivo, né, gente? Então, se for pra cair, fazendo... cai, né? Se for pra cair, cai bem, né? O cara tá fazendo uma live aqui, então tudo que vocês estão vendo são ao vivo. Mais uma vez, agradeço o pessoal da H20 TV ali, o querido amigo Gasolina, o Sandro, o Darlan, o pessoal todo daqui da filmagem, enfim, que estão proporcionando esse som pra vocês aí, essas imagens, tá, pessoal? Vamos tocar um som, então, pra Mariana, que me pediu lá. Olha lá o velho que tá lá em cima, lá. M. Melo, lá em cima, Marion Guimarães de Melo. Se for pro gol, me chama que eu vou. Sinceramente, você pode se abrir comigo. Honestamente, eu só quero te dizer que eu aceitei tudo quando te encontrei. Aceitei tudo quando te encontrei. Eu sei a palavra que você deseja escutar. Você é um segredo que eu vou desvendar. Você aceitou quando me encontrou. Aceitou quando me encontrou. E então o nosso mundo girou. Você picou e a noite veio nos trazer. Eu
gente, você pode se abrir comigo. Honestamente, eu só quero te dizer que eu aceitei. Pulo quando te encontrei, aceitei. Pulo quando te encontrei. E então o nosso mundo girou. Você ficou e a noite veio nos trazer a escuridão. Coisa linda. Pessoal, pra quem não sabe, aqui ao meu lado, Felipe Guerra. Meu outro lado, Jaime Júnior. E agora fazendo aquela diferença junto com a gente, né? Nosso querido Victor Comoreto, nos baixos. Vitão, quem não sabe essa barba que eu tô fazendo aqui hoje, naquela qualidade. Faz até o pezinho, não faz? Até a toalhinha quente. Até a toalhinha quente, cara, tem aí. Pra quem não sabe, além de músico, nosso querido Victor. Filma lá, Vitão. Filma o Vitão lá. Aquele chapéu lá. Diferenciado do Vitão lá. Filma lá. Olha a barba dele. Cara, é diferenciado, rapaz. O Baitaca? Aqui é diferente. Cara, aqui é diferente. Cara, é líder. Se não é pra tá chegar louco. Ali, é líder, eu nem venho. Não, eu vou falar pra ti, essa banda... Não falaram isso aí, Mel. Falaram isso, eu vou chamar, Mel. Não falaram que todos esses da banda são caras bonitos? Não. Fala. Mulherada. Ah. Aliás, gente, a Larissa não vai desistir tão cedo. Não sou sua parente, mas posso ser. Já tô até na casa do sogrinho, Júlio Paim. Aqui em Pissarras. O que eu vou dizer? A Morgana também aqui, ó. Aê, cunhado, tu é de líder. Ô, Morgana, querida, querida Bida, beijo, Bida. Bida, aliás. Beijo pra toda a família, né? Dona Elaine, minha namorada Gabriela, Kiko e o Kikinho, o querido Jaderson. O staff é bom, Alex Beltrame. Abraço pro Alex Beltrame. Pro querido Chitão Becher também, que é da nossa produção. Quero agradecer a todo abelha. Mundo que tá. Quem mais? Uma abelha. Eu queria também... Um abraço pro Abelha também, que tá sempre curtindo a nossa live. Um abraço pro Abelha. O Abelha é importante. É? Pro meu querido... Paulo Teixeira, seu Paulo, que é um dos proprietários, né? Aliás, é o proprietário da Table Ferramentas e Máquinas também, que patrocina essa live, que é um dos nossos apoiadores. Para você que precisa de ferramentas, máquinas, solda MIG, material de EPI, ferramenta, tudo. Passa na Table Ferramentas e Máquinas. Que baita, hein? Ó, seguinte, Mel, o que mais tem pra nós aí? Queria mandar um beijo pro pessoal que tá compartilhando nas redes sociais, pra Joane Castilhos, lá de Santiago, pra Luana, que tá aqui acompanhando, tem bastante gente compartilhando nas redes sociais e marcando a gente. Então, pessoal, continuem compartilhando. Muito obrigado. Aqui, ó, vou ler um pouquinho aqui. Peguei meu telefone aqui, eu sei que não é muito ético eu ficar pegando o telefone no meio da live, mas eu vou mandar um abraço pro pessoal que tá aqui, ó. Que manda direto pra mim aqui também, né, Mel? Porque tu sabe que tem pessoal que fica mandando direto no nosso WhatsApp, então vou aproveitar pra mandar um abraço especial pro pessoal. Tem muita gente. Muita gente. Ó, um abraço especial para o Dr. Michael Jareton, é o meu otorrino. Pra quem não sabe, eu tive um problema de voz agora, tô fazendo um tratamento com o Dr. Michael e a minha fono, Caroline Portes. Obrigado, Carol, por estar me passando todos aqueles... bom, enfim, eu não sei o nome da palavra, podia não lembrar a palavra. Conselhos, ensinamentos. Conselhos, aliás, exercícios, me lembrei da palavra. Todos aqueles exercícios para mim fazer com a minha voz. Agradecer também a Carola, além de cantar comigo aqui, hoje, antes de eu entrar no palco, eu aqueci minha voz com a Carola, que é um fenômeno. Vocês viram como é que ela consegue alcançar aquelas notas, né? Então, hoje, eu tive o privilégio de poder aquecer minha voz com a Carola. Então, obrigado, Carola, por isso também. Abraço pro meu amigo Rafael Ravanello, Rava, obrigado, Rava. Marcinha Lisiane, a Marjana, a Sônia, meu amigo Rafa, muito obrigado, meu irmão, tua Malu, teu filhão, coisa mais querida, obrigado por estar na nossa live aqui, tá, meu irmão Paola,
querido amigo DJ Wolfman Bean. Ah, tá curtindo a nossa live. Gisele Mello, a Marcinha, a Priscila Lourenço, Pri, minha colega de trabalho lá em Agudo. Obrigado, Pri. Rosane, Luana, Larissa, enfim. Isso é difícil a gente falar para todo mundo. Ederson, Rosiana. Muito obrigado. Querido amigo John e Lu, Douglas, obrigado por estar junto com a gente aqui nessa live, queridos amigos. Diogão. Bora. Oi. Queria deixar um abraço aqui também pra galera. Bora, meu irmão. Aqui, a hora é agora. Deixar um abraço pra galera da Reduto da Barba, onde eu trabalho, aí, onde sou barbeiro. E um abraço pro Gordioles aí, que tá assistindo a nossa live aí. Querido. Esse é de fé. Esse é de fé. Gordinho, Dino, Clebinho, todos aí, sintam-se abraçados. Mandar um abraço pro meu irmão também, que tá em Bagé assistindo a gente. Valeu. O Vander Comoreto. E um abraço também para a galera do Bamob, que é um aplicativo novo de mobilidade que está aí. Que show de bola. Está começando na cidade. Um abraço para a galera aí. Coisa boa. Vou aproveitar aqui e falar um pouquinho, então, dos nossos apoiadores, Delivery Munch. Você já sabe, né? É, eu sou suspeito de dizer, o maior aplicativo de delivery do Brasil. Então, Delivery Munch está ali, ó. Pessoal da Delivery. Aliás, bora fazer um sorteio? Bora. Vamos, Mel. Pessoal, se liga aí, então, que vem sorteio aí, hein? Vem sorteio e é um sorteio bom. É um sorteio bom. Deixa eu pegar o microfone aqui e vou ali fazer um sorteio. Pessoal, tem live pela frente ainda. Ó, depois, quero que vocês mostrem aqui, ó. Temos mais aqui, ó. A Dermapelle vende a granel também, pessoal. Olha aí, ó. Aquele, ó, na qualidade, pessoal quiser, ó. Milho, castanha, bacon, amendoim. Depois, isso aí depois com o chopezinho do bruxo. Tá louco. Vamos chegar de litro. Mel, estamos chegando aqui. O que temos agora? Nós vamos fazer o super sorteio desse kit aqui. Deem uma olhada, vou pegar. Vai ser até difícil pegar junto. Me ajuda aqui, Mel. É muito prêmio. Ajuda aqui. Vou mostrar pra eles. Foca na Mel Lisboa. Foca na Mel Lisboa. Enquanto isso, o pessoal quiser ir no banheiro, pode ir. Enquanto eu fico falando aqui, o pessoal da banda que não conseguiu descansar ainda. Pessoal, deem uma olhada nesse material todo da Dermapelle. Para quem não sabe, essa é a linha Guapo, específica para barba e cabelo. Então, assim, ó, essa cesta com todos esses itens da Guapo, você vai retirar lá na Dermapelle e dizer que assistiu aqui, agora. Pro primeiro que me disser ali, qual é o nome da linha que eu tô sorteando agora. Qual é o nome da linha? Ó, qual é o nome? Primeiro que botar ali, quem escreveu? Vamos lá. Valendo. Valendo. Vai. Valendo. Giordano. Giordano botou Dermapelle Guapo. Giordano ganhou. Giordano Caprioli ganhou aqui o nosso brinde aqui da Guapo. Vou sortear mais um. Vou aproveitar que os guris estão tudo no banheiro aqui. Me deixaram sozinho. Os caras são sujos. Me deixaram sozinho, rapaz. Vamos fazer mais um sorteio aqui, vou deixar. Pois capaz... é, eu olhei pro lado e tinha sumido todo mundo. Cadê? Mas tudo bem. Vamos lá, pessoal. Deem uma olhada. Equipamento, material esportivo oficial. Aqui, ó. Deixa eu ficar paradinho aqui. Aí. Do Grêmio Futebol Porto Alegrense. É uma bermuda de passeio do Grêmio Futebol Porto Alegrense. Ela é do núcleo de captação de atletas. De qual município daqui do Rio Grande do Sul? Primeiro que me responder qual é o município do núcleo de captação de atletas do Grêmio vai receber essa bermuda de passeio do Grêmio. Bora? Vê se alguém respondeu aí qual é o município do núcleo de captação de atletas do Grêmio. Vamos ver. Núcleo do Grêmio, John. Ali, ó. John underline RS, é isso? É, John underline RS. Vê se ele foi o primeiro aí. Foi o primeiro. Foi, né? Foi o primeiro. Foi o John. Porque o resto aí respondeu só Grêmio. Foi o John. Pá, o Agostinho tá quase deu pra ti, Agostinho. O Agosto é nosso parceiro que não veio hoje. Foi Tenteou, irmão. Quase deu. Quem sabe tu fica com o capacete aqui, irmão, ó. Te prepara que tem mais um capacete aqui pra sortear, viu? Foi o segundo, o Agosto. Primeiro, John. Underline RS, pode procurar as minhas redes sociais ali, dizer, ah, fui eu que respondi, tal, tal, e a gente vai conseguir disponibilizar para eles. Então, a gente já fez o sorteio da bermuda, o sorteio da linha Guapo da Dermapelle, já fizemos o sorteio do carregador, e logo mais, deem uma olhada nisso aqui. Nós vamos sortear
um capacete Liberty Tree da Bella Motoshop Express. Ó, pessoal que participar vai sair com aquele capacete na qualidade da Bella Motoshop. Cadê meus músicos? Meus músicos me deixaram aqui. Vamos ler mais recado aí, meu. Já que te abandonaram aqui. Deixa eu ver aqui. Vamos ver o que manda abraço aqui pra todo mundo aí, meu. Vai lendo os nomes das pessoas. Vou mandar todo mundo aqui. O pessoal é diferenciado. Carisma, simpatia e parceria. Hashtag The Leader, da Marjara. São todos lindos, principalmente o Lipe Guerra. Sônia Medianeira. Ah, só, viu? Só Diogo, manda abraço pro gordinho da Saveiro. Tá estourado disso. Lindos todos, gurizada, show. Beijos, meu amado primo, filho. Sucesso, te amo, a Rosane. Diogo, tem que tocar nativista. Esse Alexandre é sortudo mesmo, diz a Elaine. Adorei poder cantar. Adorei. Pode cantar uma nativista. Lipe, manda beijo pra tua veinha. Manda beijo pra tua veinha, Lipe. Então, mandar um importante, né, cara? Isso, a família é importante. Eles ficam mandando e marcando ali. Mandar um abraço e um beijo pra minha mãe, que tá em casa. Na opinião dela, eu sempre sou o mais bonito da banda, né? Isso ela faz na questão de deixar claro. Coisa, né? Mandar um abraço, então, e um beijo pra minha mãe, pro meu pai, pra Rose, que estão lá em Pissarros assistindo. A minha irmã, direto dos Estados Unidos, tá lá também, acabou de pedir aqui, ó. Manda um beijo. Então, e meu irmão também, que tá Mas em casa, Juliana. Manda o link pra tua irmã aparecer aqui atrás, dá uma olhada, pessoal, aí. Rosane, Paulo Boca, Diego Marim, abraço pra todo mundo que tá lá. Marjana, Sandra, Larissa, Alana, Andréia, doutora Andréia Turna, beijo, doutora Andréia. Obrigado por estar com a gente aqui na nossa live. Tua vizinha também tá pedindo abraço aqui. Oh, coisa boa. Ó, seguinte, pessoal, nós vamos fazer mais uma participação especial agora, tá? Vocês vão curtir aqui até para os guris poder sair um pouquinho, caminhar um pouquinho. Vamos fazer um som e vou chamar então nosso querido amigo Cariel, que chegou aqui. Vocês vão conhecer que baita artista que é o meu querido, meu irmão Cariel Nunes. Vai chegar daqui a pouquinho aqui para tocar um som. Com direito à música autoral aí. Quem acompanha. Aqui é o espaço, Cariel. Aqui se ele vai tocar, eu não sei, hein? Mas eu sei que tá rolando. Cariel, aqui tu chega de líder, meu irmão. Tu chega de líder. Ó, seguinte, vamos fazer um som que a gente não fez aqui. Vamos tocar um Vitor Clay. Esquece, me ilumina, preciso de você aqui.
esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. Vem, aquece a minha alma e mantenha a minha calma. Não esquece que eu existo e me faz ficar tranquilo. Melzinha, chegou as pizzas? Agora traz uma pizza aqui. Traz uma pizza aqui. Essa pizza chegou na qualidade, pra quem não sabe, da Casa de Baco. Meu amigo Diego, o pessoal todo lá da Casa de Baco. Eu sou um suspeito a falar, né, cara? Eu só peço Casa de Baco. O bom é que dá pra começar com a pizza e depois a gente termina com um chazinho, né? Ó, é verdade. Chegamos de líder. Bora aqui, tá chegando aqui, pra quem não conhece, esse que está chegando aqui, dá um alô pra câmera lá, nosso staff, o staff é bom. Hã? Hã? Fica aqui, eu vou só mostrar. É o melhor, hein? Alex Beltrame. Dá um, ó, segura, olha aqui, segura, não deixa, Deus o livre, não deixa que... Uma pizza, veio doce também? Ei, o pessoal veio de líder. Haja chazinho, hein? Haja chazinho, da uma pele, hein? Hã? Pera aí, ó, eu vou dizer pra vocês o que, que eu vou fazer. Eu vou comer a pizza e depois... Pode fechar aqui, Alex. Obrigado, pessoal da Casa de Baco. Mandar um beijo aqui também, ó. Manda um beijo enquanto... Pro Rogério, do Bruxo Bebidas. Ô, Rogerião! Abraço, ó, queridão Rogério, do Bruxo Bebidas. Ó, na live não pode. Na live não pode. Só chazinho. Ó. Na live, chazinho, ó. De líder, ó, dá uma olhadinha. Chazinho pra depois, né? Uma pizza, depois. Chazinho, de uma pele, de líder. E depois filma lá, cara. O que, que nós vamos tomar depois lá? Lá, foca. Lá, foca. Olha lá. O chope. Ali, é pra acabar, né? É amanhã, segunda-feira. Hein? Larguei, Devão. Ainda bem que amanhã é feriado. Cara, eu adoro essas lives, porque ao vivo é coisa mais... Pô, é muito maravilhoso isso aqui, cara. É com muito prazer que eu vou chamar o meu querido, meu irmão aqui, ó. Foca na Mel enquanto isso. Enquanto a gente arruma nosso querido amigo Cariel Nunes. Obrigado por ter vindo, Cariel. Melzinha, manda beijo e fala aquela lista também dos nossos... Um beijo aqui pro professor Mauro da UBRA. Inclusive, eu já estudei na UBRA, conheço o professor Mauro. Um beijo pra ti. E vamos focar aqui nos comentários das pessoas agora. Manda um abraço pro Dominique Ribas, tá aqui cantando. A Rosiane Geiger. Melhor pizza, disse a Elaine. Pizza de abaco sensacional. Até a sogra comentando, hein? Tá bem, Diogo. Luca tá prestigiando a live. É verdade, minha linda. Princesa do Júlio Paim. A beleza do Lipe tá no sangue, diz a irmã dele. Por favor, cante piano bar pro meu marido Renato, a Carla Santos. Amo você, Rosiane. Abraço pro teu melhor amigo, Matheus. A Morgana falando. Diogo distribuindo abraço. Manda para mim. E pro Lucas. Ingrid. Ei. A vizinha Marjara também. Pessoal, pode seguir aqui mandando os comentários que eu vou falando. Com vocês aí, pessoal. Cariel Nunes. Boa noite a todos aí, obrigado Diogo pelo convite. Eu não sei se essa aqui já foi, mas para começar então. Ela riu do meu cabelo sem me conhecer.
que sou um cara esperto, te acolhi pra ver o que era da morena com um sorriso lindo do olho azul. Começamos papo louco sem perceber sobre esse talvez, melhor nem dizer. Ela é a menina da zona sul. Menina, mulher, intimida, atitude de quem sabe o que quer. Temo que o tempo mude, ela é sol, é verão, é poema, é canção que alegra o meu coração. Morena, me encantei com o seu jeito de olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar daquela cena em que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Me encantei com o seu jeito de olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar daquela cena em que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Dali pra frente a história começou a complicar. Ela foi pro Rio, embora e levou meu colar. Também mandou uma foto jurando que não foi por querer. E eu fingindo acreditar que tava tudo bem. Sei que quando olhar pra ele vai me desejar como ninguém. Olhando a balada você não me engana, eu sei que vou querer. E mesmo se for, isso é bom pra lembrar. Eu deixo nosso romance quando o peito apertar. Você pensa em mim, tô pensando em você. Tá difícil de te esquecer. Morena, me encantei com o seu jeito de se olhar. Paralisei o tempo só pra lembrar daquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Me encantei com o seu jeito de olhar. Paralisei e o tempo só pra lembrar daquela cena que eu tirava tua saia e você beijava minha boca. Morena. Ela riu do meu cabelo sem me conhecer. Tudo ensaiado aqui, né, Darlan? De canhoto pra canhoto. Vamos fazer um armandinho aí, então. Preciso dar um tempo para relaxar. Uma boa trilha para fortalecer. E ao sentir as ondas do lugar, vou deixar rolar e acontecer. Yeah. Você é minha mina, você é minha história. Não quero ir embora, oh, me leva com você. Você é minha mina, você que me namora. Não quero ir embora, oh, me leva com você. Só você me entende quando eu fico só. No meu pensamento me deixa fluir. Há tanto sentimento aqui dentro de nós, amor. Você faz a paz morar em mim. Yeah. Você é minha mina, você é minha história. Eu quero ir embora, oh, me leva com você. Você é minha mina, você que me namora. Não quero ir embora, oh, me leva com você. Você é minha mina, você é minha história. Não quero ir embora, oh, me leva com você. Você é minha mina, você que me namora. Não quero ir embora,
vou, me leva com você. Eu quero ir embora, oh, me leva com você. Vamos botar o baterista na fria aí agora. Eu te desejo não parar tão cedo, pois toda idade tem prazer e medo. E com os que erram feio e bastante, que você consiga ser tolerante. Quando você ficar triste, que seja por um dia e não o ano inteiro. E que você descubra que rir é bom, mas que rir de tudo é desespero. Hey! Desejo que você tenha a quem amar, e quando estiver bem cansado, ainda exista amor pra recomeçar, pra recomeçar. Desejo muitos amigos, mas que em um você possa confiar. E que tenha até inimigos, pra você não deixar de duvidar. Quando você ficar triste, que seja por um dia e não o ano inteiro. E que você descubra que rir é bom, mas que rir de tudo é desespero. Desejo que você tenha a quem amar, e quando estiver bem cansado, ainda existe amor pra recomeçar, pra recomeçar. Eu desejo que você ganhe dinheiro, pois é preciso viver tão bem. E que você diga a ele, pelo menos uma vez, quem é mesmo o dono de quem? Desejo que você tenha a quem amar, e quando estiver bem cansado, ainda existe amor pra recomeçar, pra recomeçar, pra recomeçar, pra recomeçar, pra recomeçar. Sou vagabundo, eu confesso, turma de 71. Já rodei o mundo, nunca pude encontrar nunca melhor pra um vagabundo que num rio à beira-mar. Ô Goiá, ô Piaba, salve minha mãe Manjá. Foi que me deram pra levar pra dona Janaína, que é sereia do mar. Noite de osso, laços e fitas, é dona Janaína, que é moça bonita, que é moça bonita. Café na cama eu gosto, mas com suco de laranja na mão, yeah. E um vinho em cima da mesa. Amanhã quando você
quando você for trabalhar. Tome cuidado, que é pra não me acordar. Eu durmo tarde, a noite é minha companheira. Salve amor, salve amizade, a malandragem e a capoeira. Ah, ah, a capoeira. Ah, ah. Sou vagabundo, eu confesso, a turma de 71. Já rodei o mundo, nunca pude encontrar. Fica melhor pra um vagabundo que num rio à beira-mar. Modonha ou Piaba, salve minha mãe Emanjá. Que foi que me deram pra levar? Da dona Janaína Cacereia do Mar. Peito de osso, laços de pizzas. Que a moça bonita, que a moça bonita. Café na cama eu gosto, mas com um suco de laranja na mão, yeah. E uma vela em cima da mesa. Amanhã quando você for trabalhar, tome cuidado, que é pra não me acordar. Eu durmo tarde, a noite é minha companheira. Salve amor, salve amizade, a malandragem e a capoeira. Ah, ah, a capoeira. Sou vagabundo, eu confesso. Valeu, muito obrigado aí, Diego Melo, pelo convite. Sonzeira aí, gurizada. Pela iniciativa aí, a gente está se defendendo como pode aí nessa pandemia. Para quem quiser me acompanhar ali, meu trabalho é @cariel_oficial pelo Instagram ou na página do Facebook, tem bastante conteúdo lá, música autoral, enfim. Obrigado mais uma vez. Agora com vocês, Diego Melo. Mel, fala um pouquinho dos abraços aí, enquanto eu vou cumprimentar o meu irmão Cariel aqui. Tá bem, vamos lá. Chefe, amanhã pode pizza de café? Vamos ver. Mel, é a Marjara, tua vizinha é a Marjara. Pediram para o Morena ali, todo mundo gostou. Marjana, ela vai ficar brava. Ela vai ficar brava contigo, é Marjana. Ah, eu devo ter lido errado de novo, gente, desculpa. A pessoa que tá com óculos, mas... Não dá bola, segue o baile. Parabéns, show, parabéns. Várias pessoas aqui dando parabéns. Pedidos de música. Abraços. O pessoal de Agudo aqui falando. Cara, pra mandar abraço pra Agudo. Beijo pro pessoal de Agudo, todo mundo que tá curtindo a minha live, a Priscila. A Priscila, minha colega, a Luca, minha colega, a Nilva, o Jardel Falcão, o Djavan, o Gilberto, o Bruno, todo o pessoal lá da prefeitura lá de cima, enfim, muito obrigado por estar curtindo a minha live, nossas queridas conselheiras tutelares, a Eti, a Dayana, que eu vi que estava na nossa live aqui também, agradecer, muito obrigado, meu irmão Cariel, obrigado Cariel por ter se disponibilizado, ter vindo aqui, para Carola, muito obrigado, nós estamos chegando pessoal ao final da nossa live, vamos tocar mais 5 musiquinhas para vocês aqui. Mais uma vez, agradecer a todos os nossos parceiros, pessoal da City Data, a qualidade que você está recebendo aí da internet, da nossa live de som e de imagem, é da City Data, tá, pessoal? Então, você pode, vai atrás do pessoal da City Data, procura nas redes sociais, você que precisa de uma internet naquela qualidade, City Data. Pessoal da H20, meus parceiros da Guerra, lá, Eletrônica Guerra, a gente compra instrumentos, enfim, na Eletrônica Guerra, Prefeitura Municipal de Santa Maria, tá? Pessoal que acabou de mandar para nós aqui as nossas pizzas, o pessoal da Baco, o pessoal da Bruxo Conveniências, que nos conseguiu esses belíssimos, né, refrigerante, chopezinho. Então, obrigado pessoal da Delivery Much, Table Ferramentas e Máquinas, a meu irmão, meu parceiro, que acabou de mandar um recado enquanto estava ali fora, Fabrício Beck, Taritza, obrigado, da iDevice for You, a gente acabou de fazer o sorteio do carregador do meu irmão Fabrício. Quem não conhece, procura as redes sociais do Fabrício aí
ele vende produtos de qualidade. Bom, iPhone vocês conhecem, né? Não preciso nem falar. Ó, Apple Watch lá do Fabrício, telefone do Fabrício, enfim. Isso aí é parceria que a gente tem de muitos anos aí. Ó, abraço especial pro pessoal da Ubra. Pra quem não sabe, a Ubra tá fazendo 18 anos, tá? Aqui o Campo Santa Maria. Vocês podem entrar pelas as redes sociais da Ubra, fazer a sua matrícula pela internet, tá, pessoal? Agora a Ubra vai ter a faculdade EAD. Olha que maravilha. Eu posso fazer minha segunda faculdade, meu. Eu, na realidade, já sou formado, mas agora com essa praticidade do EAD, eu vou procurar a Ubra, então, para fazer mais uma faculdade, a minha segunda graduação. Um beijo especial para Magda Beatriz, Gestão e Assessoria Financeira. Ela não é o Cometa Halley, mas ela ajuda vocês a conseguir tudo. Assim não tem como te defender. Enfim, pessoal, estamos chegando no final da nossa live, vou tocando essas cinco musiquinhas aqui. Vamos dar. Vem comigo aí de casa. Eu vou aqui, Cláudia, ó. Vou aí, ó. Vou aí. Canta comigo assim. Quem conhece? Qual é o teu segredo? Do que você tem medo? Não sou nenhum brinquedo que pode se quebrar. Vem bater, ó! Me dê algum motivo por não estar contigo. Quero saber se você tem um novo amigo e que ama você como eu amei e que também vai te proteger, te dar o que eu não te dei. Vem comigo daí! Me desgrace, me odeie, só não esqueça que eu amei você. Me difame, me odeie, só não esqueça que eu amei você. Eu fui aos céus com você e ao inferno também. Depois de ir às nuvens, quase caímos no chão. Amar é muito fácil, difícil é esquecer que um dia todo amor que tinha dei pra você. Quando percebi que não foi demais, era muito tarde pra voltar a trair, te dar o que eu não te dei. Por isso, ei! Me desgrace, me odeie, só não esqueça que eu amei você. Me difame, me odeie, só não esqueça que eu amei você. Oh, oh, você, yeah. Vem daí! Agora eu vou acompanhar vocês. Vem assim, ó. Um. Me desgrace, só não esqueça que eu me difame, só não esqueça que eu amei. We'll be right back.
de mar, pele na pele, desejo no olhar. Água faz, saio fantasias pra fazer amor. Só eu e você, lua faz, o nosso sentimento liberta o amor. Sem enlouquecer, vem daí! Deixa a doideira bater, pra nunca mais esquecer. Deixa a maré nos levar. Lá, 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 ia, lá, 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 lá. Oi, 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 comigo, esfera de sol. Tira a roupa no banho de mar, é pele na pele, desejo no olhar. Água vai, ensaio fantasias pra fazer amor. Só eu e você, lua vai, o nosso sentimento liberta o amor. Sem enlouquecer, vem de casa! Deixa a doideira bater, pra nunca mais esquecer. Deixa a maré nos levar. Lá, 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 lá. Fala pra nós aí um pouquinho quem tá na nossa live. Nós temos mais 15 minutinhos de live apenas, pessoal. Muito obrigado a todos que estão com a gente. JJ, entra no microfone aí e diz qual é a melhor empresa. Fala, fala você. Qual é? Solartec. Solartec, pessoal. Você que quer botar... Como é que é o nome daquele? Fala direitinho, mas a gente tá... Painel solar. Então, pra você que quer ter economia na conta de luz... Você procure a Solartec, adicione nas redes sociais, procure Solartec, você vai ter economia quase que 100% do valor. Orçamento gratuito. Orçamento gratuito. Qualidade, JJ. E bate qualquer valor. Qualquer valor. Ou seja, Solartec. Aí, ó, pra chegar de líder. Pessoal, Melzinha, manda mais um beijo pro pessoal aí, fala... Na verdade, quem tem que mandar beijo é tu aqui, ó, pro Matheus. Mateuzinho! Mateuzinho, querido, um beijo. Ele me disse que eu sou o segundo melhor amigo dele. O segundo. Segundo. Ele disse, Mateuzinho, até meu segundo melhor amigo. Beijo, Mateuzinho, que tá curtindo a nossa live. Obrigado pra ele, pra Alice, pra Bida, pra Morgana, pro seu Paulo, pra Dona Elaine, pro Jaderson, pra Cris Xixonani, hein? Beijo pra todo mundo daquela família maravilhosa. Pessoal, vocês querem mandar beijo? Estamos quase encerrando aí. Lipe, pessoal lá da família. Mandar um beijo pro Theo, né? Provavelmente deve estar dormindo essa hora, mas em algum momento ele vai assistir essa live. Com beijinho certeza. Pro Theo. É a pessoinha mais amada e querida do meu coraçãozinho, sem dúvida alguma. E depois vem a família, né? Também maravilha. São uns amados. Maravilha. Jota, Jonathan. Agora ela se apaixona. Vem aí, mandar um abraço pro meu, meu pai lá. Jaime Roberto da Silva, deve estar olhando também. E também olha. Vitão. Cara, queria mandar um abraço pra minha mãe e meu pai que estão assistindo. Especialmente também. Pra você. Especialmente pra você, Xuxa. Tempo da Xuxa. E pra minha namorada que tá aqui assistindo também. E pro pessoal da barbearia. Manda pro pra galera, não, pra galera da barbearia, ali pro Reduto da Barba. As parceiras mesmo. Diogo. Beijão lá pro... Aqui, ó, queria mandar agora um beijo pra minha mãe e pro meu pai, que eles não estão aqui, eles moram a 7 horas de distância, e em função dessa pandemia faz, acho que uns 6 meses que eu não vejo eles.
Mas esperamos que tudo isso faça e, ó, tô morrendo de saudade. Que legal, meu, que legal. Ó, Darlanzinha não tá com a máscara aí, mas pra família? Pra minha mãe, pra tua mãe. Pai e mãe, estão sempre curtindo Xuxa. Lá. Xuxa. Pra tia também, tia, que tá ouvindo a live. Eu quero mandar um beijo especial, então, pra minha mãe, que tá curtindo a live, minha tia, minha irmã, enfim. Muito obrigado, H20, por estar nos proporcionando essa live. Isso aqui, cara, não tem preço. Todos os nossos apoiadores, a gente falou várias vezes, nossos apoiadores. Eu quero mandar um beijo especial pra minha filha, Maria Carolina, que ontem tava de aniversário, né? Ontem é aniversário da minha filha. Então, um beijo especial. Aproveitando, Diogão, queria deixar um beijo também pra Lara, que a minha sobrinha também tava de aniversário ontem. Que, viu? Pessoal, então, gente boa. Deixar um beijão pra ela aí. Cara, assim, ó. Beijo pro meu primo Márcio, que tá lá em Rio Grande curtindo a live também. Como eu falei, pra todos os meus parceiros de Agudo ali da região. Pessoal, Carol, pra Jéssica, pro Douglas, pra todo aquele pessoal lá de Agudo que tá curtindo a nossa live. Ficaram com a gente quase 3 horas de live aqui, estamos chegando no nosso fim. Muito obrigado a todos, muito obrigado a H20 por essa estrutura maravilhosa aqui. Isso foi maravilhoso. Poder ter colocado as pessoas participar ali em cima agora há pouco da nossa live. Vai entrar pra história, isso vai entrar pra história, né? Beijo pra Juni, que tá aqui também. Juni, né? Todo o pessoal que está curtindo a nossa live. Para os nossos staffs também, Cariel Nunes, que veio tocar com a gente, né? Para todo mundo que está curtindo a nossa live, enfim. Recado para o Darlan aqui também. Manda um recado para o Darlan. Queria dizer que o Darlan é o melhor baterista aqui do Sul. Marcos Real. Marcos Real, Marcão, agora tu veio, Marcão. Agora ele veio. Ele mandou um abraço também especial e dizer que o Vitor Comareto é muito lindo. Um beijo pra ele. Pessoal, seguinte, vamos seguindo de live aqui então. Um beijo também pra minha namorada que, olha, o que ela fez por mim nessa semana aí não foi fácil, cara. Te aturou, ela fez, né? Mano, ela que foi atrás das logos das empresas, ela que conseguiu botar o pessoal aqui em cima. Agradecer pra mim, Alana, sem palavras, Alana, tu e a Mari por ter conseguido fazer isso pra nós aqui em cima. Sem palavras, muito obrigado. Pessoal da Artmate, Paola, que foi atrás de alguns apoiadores pra gente. Eu sou suspeito de falar da Artmate, né Lipo? Tu sabe que todo... No final de semana, todo dia de manhã, sempre que posso, estou tomando aquele mate na qualidade. Não estou tomando muito agora no momento por causa da minha garganta, mas ninguém bate arte mate por aqui. Pessoal, vou tocar uma música que sempre me pede na nossa live. O nome dela é João de Barro. Desafio é andar sozinho, esperar o tempo, os nossos destinos, não olhar pra trás, esperar a paz que me traz a ausência do seu olhar. Traz nas asas um novo dia, me ensina a caminhar. Mesmo eu sendo menino, aprendi. Oh meu Deus, me traz de volta essa menina, que tudo que eu tenho é seu amor. João de Barro, eu te entendo agora. Por favor, me ensine como guardar meu amor. Esperar o tempo, os nossos destinos, não olhar pra trás, esperar a paz que me traz a ausência do seu olhar.
traz nas alas um novo dia, me ensina a caminhar. Mesmo eu sendo menino, aprendi. Oh meu Deus, me traz de volta essa menina, porque tudo que eu tenho é seu amor. João de barro, eu te entendo agora, por favor me ensine como guardar meu amor. Meu João de Barro. Que nunca caí nas suas armadilhas de amor. O quê? Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite. Segredos do que? Naquele amor, a sua maneira, perdendo meu tempo a noite inteira. A noite inteira. A noite comigo assim, sua maneira, vem de casa, perdendo meu tempo a noite inteira. Pessoal, é o seguinte, muito obrigado por essa live de hoje, muito obrigado por estar com a gente, muito obrigado por estar conosco aqui, tá? O que eu vou fazer agora nesse momento? Mel,
primeiro lugar, quero te agradecer pela presença, pela tua disponibilidade. Deixa eu chegar mais pertinho da Mel. Mel, muito obrigado. Eu que agradeço. Por ter se disponibilizado com a gente aqui, ter vindo fazer essa parceria com a gente, de estar curtindo essa live aqui ao vivo, tá nos ajudando bastante. Lê os teus últimos recadinhos, manda beijo para quem tu quiser. E o pessoal se prepara que tem mais o sorteio, viu? O último sorteio nós vamos fazer. Um abraço aqui para o Márcio. Abraço também aqui para te mandar a Camila, também tá mandando. Obrigado, Camila. Show. Obrigado. Parabéns, Diogo. Muito obrigado, Itanda. Camila. Fechando o domingo da melhor maneira. E todo mundo mandando aqui, não vai. E também perguntando do boné. Ó, o boné a gente está mandando fazer. Devido a essa situação da pandemia, está atrasando todos os nossos pedidos, mas a gente está fazendo já os novos bonés da Diogo Melo, viu? Muito obrigado, pessoal, que está sempre procurando a gente aí, querendo nos ajudar, divulgando o nosso trabalho, comprando nosso boné. Muito obrigado. Agora, eu quero mandar também um beijo. Claro. Mari, Darlan, Alana, Raquel, todo mundo, todo o pessoal, um beijo para vocês que sempre participam aqui, o Delivery Much, Baco, enfim, todo mundo. Vocês são muito especiais na vida da gente, né, Diogo? Com certeza, muito especiais. São nossos parceiros aí de muitos anos. Eu sou suspeito de falar, como falei, melhor aplicativo de delivery do sul do Brasil. Eu sou, bom, suspeito de falar. Beijo para todos vocês. Pessoal, vou passar para dar uma passadinha em todos os nossos apoiadores de hoje, tá? Meu irmão Fabrício, lá da Device for You. Pessoal do Bruxo Conveniências, que a gente já vai começar agora tomando, né, depois da live, o nosso chopezinho do Bruxo. Pessoal da Dermapele, muito obrigado. Marister, Duda, todo o pessoal, toda a família Dermapele Mais Viva, muito obrigado mais uma vez por estar com a gente aqui, nos ajudando e apoiando os músicos aqui da cidade. Obrigado. Table Ferramentas e Máquinas, a Ubra, a Magda Beatriz, que mais nós temos aí? Bela Motoshop. A Bela Motoshop. Ubra, Solartec. Coisa boa. Pessoal, Graziotin, Cassismo, Prefeitura Municipal, City Data, enfim, nós estamos hoje aqui muito felizes de estar podendo fazer essa live para vocês depois de tanto tempo. Nós sabemos a dificuldade que é hoje ser músico. A gente é uma classe que nesse momento está sofrendo bastante com a pandemia. A gente está tentando nos unir para conseguir levar um pouco do nosso trabalho pelas lives, porque fica formatura. Muito difícil. A Grau Formatura também, a Eletrônica Guerra, Cassisme, Música Florata. CM, Florata, obrigado. Eventos H2. Florata, é isso aqui que vocês estão vendo, pessoal. E toda a estrutura aqui da H20, sem palavras, muito obrigado para todos vocês, viu? Ó, é o seguinte, nesse exato momento, Mel, pega aí o YouTube. Eita. Que nós vamos sortear esse capacete da Bela Motoshop, certo? Pessoal, Jean, muito obrigado. Aí, aqui tá bom? Primeiro que responder agora, quem que nos cedeu esse capacete, quem que vai estar dando super brinde ali no YouTube, vai receber agora o nosso capacete. Quem é? Valendo. Aqui, ó, Everton Fiedler. Everton Fiedler. Capacete Everton Fiedler, pode retirar comigo. Ou eu vou deixar com o pessoal, amanhã eu vou cedo trabalhar para Agudo. Mas, pessoal, pode retirar, viu? Esse capacete vai estar comigo, vai estar com a minha namorada Gabriela, vai estar com alguém, tá? Quero aproveitar também para agradecer o pessoal que fez a participação especial comigo aqui. Cariel, Carola, tem palavras. Ó. Pessoal, a gente consegue pegar aquele microfone que tu cantou? Eu pego o microfone do JJ, vou passar um álcool aqui. Já. E nós vamos encerrar todo mundo cantando. Pode vir aqui. Aqui, ó. Melhor que o álcool da Dermapele, que é 70, não tem. Então, Jota, passa um álquinho da Dermapele aqui. De líder. Passa um álquinho. Segura aqui que eu passo o álquinho. Agora deu. Carelzinha. Ei, ei. Pessoal, Carola, pra frente, Cariel, Mel Lisboa, muito obrigado. Coisa linda, hein? Felipe Guerra. Aqui, ó, soquinho, soquinho. Jamie Júnior, Victor Comoreto, Darlan Batista na bateria. Nós estamos encerrando nossa live hoje assim, pessoal. Bora! Obrigado, Mel.
vai, Carola! Ainda chora. E eu te esperarei, borracha e louca. Baby, até hoje eu não sei por que você foi embora. Borracho e louco, e meu coração idiota ainda chora. E eu te esperarei, esperarei para sempre. Baby, até hoje eu não sei por que você foi embora. Mas hoje vejo que tanto tempo me deixou muito mais calmo. O meu comportamento egoísta, teu temperamento difícil. Você me achava meio esquisito, eu te achava tão chato, é. Mas tudo que acontece na vida tem um momento, eu disse. Perceber que olhar só pra dentro é o maior desperdício. Coisa linda, cara. Teu amor pode estar do seu lado. Beijo no coração de vocês.
Desculpa se eu esqueci de dar beijo, um abraço pra alguém. Na próxima a gente lembra com certeza. Beijo grande, até a próxima. Valeu, Gavite, Diogo Melo e banda. Valeu, Carola, valeu, Carel. Fui!